Então, menino, já cheguei da igreja e eis que meu marido começou a lixar a parede. Começou a lixar a parede. Gente, foi o que eu falei com ele. Gente, quando eu falei que eu queria uma parede geométrica, eu não imaginei que ia acontecer isso, gente. Olha a situação da minha sala. Olha a situação da televisão. Olha a situação, gente. Vocês não estão entendendo, é porque tá à noite, gente. É só meia-noite. Ó, só pra vocês entenderem, olha. Olha aí. Olha, gente. A parede. Olha a situação do chão. E olha a situação. A situação do meu marido. Gente, meu Deus do céu. Eu tava lá no quarto com o Heitor, ninando Heitor. Cheguei aqui pra ver ele, gente. Olha isso. Olha, filho. Meninas, isso aqui, meninas, é o marido. É o marido realizando um sonho. Isso aqui, gente, é o marido que gosta de realizar o sonho da mulher. E eu falei, Zé Gotinha. E eu falei com ele, eu falei, amor, deixa aquela parede da maneira que estava. Ele, não, vou passar. Massa corrida, gente. Olha aqui, gente. Tadinho, gente. É pra amar muito um homem desse, né? Olha só, meia-noite, a cara da... Meu Deus, meninas. Meninas. Nojento. E é isso, meninas. Então... Resumo de hoje foi esse, tá? Pra ver algum momento. Vai, Iago. Vai, que você não pode com companheira. Vai. Olha o que ele fez. Passou da minha cara. E é isso, meninas. E a gente vai limpar isso aqui tudo hoje ainda, ó. Vou lá pegar o mop. Vou mergulhando o mop e vou passando lá, gente. Tadinho. Ai, gente. E é isso. E o qual o nome? O painel, vamos montar quanto? Não sei não. Olha só, gente. Tadinho, gente. Aqui, ó. Para, amor! Era pra realizar apenas um sonho. Ai, seu sonho, irmão. Aqui, o seu sonho. Ai. Tô nojento. Mãe, tá gravando aí? Ai, gente, ai. Fui. Ai, tá repreendido. Fui porque deu pra mim. Eu só queria apenas uma sala bonita, mas foi isso que aconteceu. Mas vai ficar lindo, não vai? Ah, com certeza. Então tá, meninas. Até daqui a pouco, amanhã. Beijo, meninas. Tchau, gente. E aí vai continuar aqui cagando essa sala toda, que até hoje não sei como vai ficar isso. Beijo, meninas. I'm just sitting here. Então, meninas, aí, ó. Parei, filho, mamãe falar. Hoje é outro dia, né? E, gente, ficou assim a parede. Aí, amor, agora vai fazer o quê, gente? Ele vai... Nossa, ó, Jesus. Ninguém pode falar. Gente, olha a situação da minha sala. Olha. Aí, amor, agora vai passar, sabe o quê, gente? Vai passar mais uma mão de tinta, tá? Porque ficou algumas manchinhas assim, tá vendo, ó? Com as manchinhas assim. E, gente, na parede já... Ah, alguém tá aqui primeiro, né? Fala oi, mãe. Bom dia. Bom dia, menina. Vamos tomar um cafezinho? Acabou com cheio de pão. E, gente... Aí, tô loucas! Olha lá, gente. Rolando o chão de poeira. Gente, aqui já está a minha estante. Nossa estante, gente. Mas eu achei tão linda. Mas ficou tão fofo aqui, gente, nessa parede. Mas deu um tchan. E as fotos, como ficaram lindas, gente. Ali, ó. Eu, meu esposo, meus filhotes, ali minha esposa, meus filhotes. E aqui, gente, eu tô pensando, né? Não vou botar muita coisa porque não tem muito espaço, gente. Mas eu tô pensando em colocar, sei lá, alguma coisinha aqui. Ai, não vejo a hora de arrumar logo, tá, gente? Ficou muito fofinho mesmo. E aí a moça foi lá pra dentro que ele vai montar agora a televisão. Daqui a pouco eu mostro vocês como ficou com a TV. E aí depois, gente, vou limpando isso tudo, gente. Eu vou limpando tudo.
Vou alguém, arranjar alguém pra ficar com alguém. Ei! Porque malhar foi pro centro, gente. Ele tem cantado bastante. Papai! Gente, vocês podem falar Mara, mas às vezes o padrão dela não ficou muito alto. Gente, vou até chegar pra trás pra vocês verem. Iago também tá gravando vídeo pro canal dele, né, Iago? E que canal dele aqui? Olha isso aqui. Aí, gente, ó, pra trás dá pra vocês observarem, tá vendo a altura? Porque vocês já sabem, né? Aqui, ó, o dedo tá apontando pro por que que eu coloquei a essa altura, gente? Por causa do Heitor Lucas, tá, gente? Eu quis botar mesmo assim, não, acho que no padrão seria um pouquinho mais pra baixo, assim, mais ou menos. Mas eu quis colocar assim, gente, pra ele não ficar mexendo, tá? Aí ficou muito fofo, gente. Aí não dá pra vocês perceberem muito na filmagem, mas praticamente ficou só um pouco da parede. É, cara de som. Lado. Muito boa. Iago, chamando a voz de cara de som. Faz isso não, parece uma briga. Ó, agora eu vou... Aí a mão vai montar a televisão, daqui a pouco eu mostro vocês a televisão já no lugar. E quem sabe, gente, sobre esta parede, sim, gente, vou querer a parede geométrica de novo. Eu vou querer... Cara de mamãe. Eu vou querer a parede. Mamãe está sufocada com tanta poeira. Ela é alérgica à poeira. E aí, ontem a gente fazendo... Ela chegou ontem, né, gente? A gente fazendo aquela... Foi... Tiago botou um ventilador ali no corredor, mas não adiantou nada. Foi lá pro quarto, lá. E é o que acontece. Ele vai pintar de branco, aí a gente vai desenhar. Eu e Maria vamos desenhar de novo. E vamos pintar. Tá, gente? Mas... muito feliz mesmo. Amor, coitado. Ontem nós fomos dormir, gente. Era... Ai, arranhando o DVD todo. Ontem, gente, a gente foi dormir, era 4 horas da manhã, vocês acreditam? Credo. 4 horas da manhã, mamãe. Fomos dormir 4 horas da manhã. Tiago ainda foi tomar banho, fomos dormir 4 horas. Isso, porque Heitor chorou, então a gente teve que parar aqui de que eu tava ajudando ele montar. Aliás, ele montou sozinho, mas eu tava aqui ajudando, fazendo companhia, né, mamãe? Porque é necessário, né? E aí Heitor chorou. Fui amamentar Heitor e o Thiago foi tomar banho aí quando... Ainda tinha essa parte aqui pra montar. Você tava montado, mas tinha que... É o quê, menino? Pregar na parede. Mas aí, pregar aqui, né? Só, nós montamos essa parte e aquela parte. Quando eu acordo hoje, eu tava montadinho. Então, meu marido é benção de Deus. Tá, gente? Então é isso. Daqui a pouco eu volto pra falar mais um pouquinho com vocês. Então, meninas, bastante tempo depois, né, algumas horas depois, eu dei uma ajeitada aqui, como falei com vocês, estou sozinha hoje, Maria saiu, eu fiquei sozinha, gente, em casa hoje, Maria foi agir algumas coisas com a tia, aí, ó, nem sei se eu falei isso, né, gente, ó, aí eu fui, arrumei, ó, limpei o chão, aí limpei aqui também, lá também tá tudo limpinho, gente, ó. Aqui, né, gente? Então, os únicos cômodos mesmo que tá mais limpo são esses daqui. Mas lá pra dentro, Jesus, vou mostrar a vocês. Tá? Aqui tá meu açaí. Pensa, gente. Pensa numa delícia, gente. Pensa. Muito bom, né? E meu irmão sempre me dá, gente. Ele trabalha na saiteria, aí sempre traz pra mim. E deixa eu lá mostrar lá pra dentro, gente, que o Thiago já montou, né? Já mostrei vocês, né? Que já tá até na parede, mas, gente, minha TV já está no lugar. Que benção, ó. Aí a estante tá aqui, vou desmontar, tá? Vou dar ele, vou doar ela. E pra cá tem mamãe jogada ali. Aqui no quarto onde ela dorme, tá? Uma bagunça que eu tenho que arrumar ainda. Gente, deixa eu baixar aqui um pouquinho. Então, gente, primeiro eu vou mostrar a bagunça que continua aqui, a bagunça. A parede ainda tá branquinha. Vai mexer aqui só segunda-feira, gente. Então, amanhã, hoje é sábado, né? Amanhã é dia dos pais, eu tenho que dar uma ajeitada nessa sala. Amanhã? Sim. Vou ter que dar uma ajeitada. Então, gente, ó, o tapete que eu comprei, a cortina, eu não vou colocar agora. Só vou colocar quando essa parede estiver pronta, eu falar, a minha sala tá pronta. Aí eu vou decorar, tá? Então, por enquanto, eu vou arrumar, né? Dá licença, né, Iago? Não, tô falando com as meninas. Tô terminando já. Por enquanto, eu vou arrumar com o que eu tenho aqui, vou voltar. Já levei a capa de sofá. Já tá lá na corta, tá sequinho, vou botar de volta. Dá licença aí, menina. Tô terminando. Iago tá empolgadíssimo com a televisão.
E aí, gente, é isso. Então, eu vou arrumar daqui a pouco aqui. Vou mostrar vocês tudo arrumadinho, mas com as coisas que eu já tenho aqui, tá? Aquela capa e sofá roxa, cortinazinha roxinha. Vai continuar até semana que vem. Porque, gente, eu quero decorar, arrumar tudo, né? Já com a paredinha pronta. É coisa da minha cabeça, mas... É isso mesmo, que eu quero mostrar, fazer um tour pela sala já com tudo arrumadinho, né, gente? E com a minha paredinha pronta. Tá, gente? E lá está a minha estante, gente. Ai, meninas, não tá dando assim, vocês não estão tendo noção pela televisão, mas... É, pelo celular, né, gente? Mas ela é, você vê, é enorme. Ela é bem grande, gente, ó. Muito fofa, muito linda, muito maravilhosa. Aí, gente, Mari, e esses fios pendurados? Gente, deixa eu falar com vocês. A tomada da TV, ela é curta. Eu pensei que ela seria deste lado. Aí eu fiquei feliz, porque as tomadas, elas ficam ali. Então, ok. Mas não, gente. Ela é lá do outro lado. Então, quer dizer, só o tamanho dela, ó, já pegou o tamanho da tomada dela todinha. Quando chegou aqui... Parou aqui a tomada. Então, gente, eu tive que comprar uma extensãozinha e colocar ali, tá vendo? Ali. E também aproveitei e coloquei o aparelho, porque não tinha porquê. Já que a extensão é de 3, eu deixar o aparelho lá e a TV aqui. Então, juntei tudo, tá ali, gente. Depois eu vou ver o que eu faço, sei lá, compro um arranjo, não muito grande, né? Pra não cobrir muito aqui, mas compro um ranjinho de frango, alguma coisa, de bota uma planta natural, não sei, gente, eu vou ver. Eu acho que eu vou botar uma plantinha natural pra cobrir. E essa parte, gente, depois eu boto outras coisinhas aqui, tá? Isso é o de menos. Aqui ficou o aparelho da TV a cabo, aí aqui eu vou botar o DVD, tá? E é isso, meninas, é isso. Agora eu vou ajeitar aqui. Vou tentar ver se eu boto, posiciono vocês aqui, ó. Iago já até desceu, nem sei onde Iago foi, já tem na cada avó lá embaixo. E vou posicionar vocês aqui, ver se consigo limpar essa bagunça, gente. Eu vou colocar aquele sofá lá e esse sofá vai vir pra parede de cá. É o único jeito que tem pra esse sofá ficar. Como falei com vocês, em um futuro aí, em nome de Jesus, a gente vai comprar só um sofá pra colocar naquela parede lá. Cinza, lindo e maravilhoso. Mas enquanto a gente não comprou, nós vamos ficar com o nosso velhinho mesmo, gente. Que foi o que eu falei, gente. O que tá mais danificado é a cozinha dele, mas ele, ó... Ele ainda serve, gente. Então a gente vai ficar com ele. Tá? Então vamos lá, gente. Vamos que vamos, meninas. We will fly above the sky. We are heroes tonight. To protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Então, meninas, enquanto eu tava limpando aqui, eu tava pensando, vocês querem saber? Gente, amor faz tanta coisa por mim, gente. Essas surpresas mesmo que ele tem feito, essas mudanças. Ah, isso é nada perto do que ele faz por mim, tá? Que eu coloco aqui pra você, pra vocês. Eu pensei assim, gente, guardar as coisas pra quê? Amanhã é o dia dos pais, o dia dele, né? O dia dos pais. Porque além dele ser meu melhor amigo, meu amor, também é meu pai, cuida de mim, me protege. Falei assim, tô ofegando que eu tava passando pano, gente, passando
Mop. Falei assim, gente, eu vou arrumar a sala sim. Eu decidi, gente, porque a mão merece. Por que que eu vou botar capa de sofá, né? Se eu tenho outra melhorzinha. Por que eu não vou botar cortina? Vou botar a cortina se eu tenho outra cortina nova. Então, gente, vou arrumar sim a sala, tá? Vou botar capa de sofá, que eu comprei a pretinha. Como eu falei com vocês, eu ainda vou comprar uma capa de sofá cinza. Eu quero sofá cinza, tá? Eu quero essa pegada cinza e branco aqui na minha sala. Mas o que deu pra comprar no momento foi uma capa de sofá preta, tá? Porque a cinza eu não achei. E aqui na Mercadão, onde eu compro, gente, tá 180 só as duas capas, né? R$200 é uma coisa assim. Mas eu vou comprar ela, fazer o quê? Aí eu vou ver se mês que vem eu compro a capa cinza. Mas por enquanto vai ficar a capa do sofá preta, tá? E eu vou arrumar, gente, com as coisinhas que eu tenho aqui sim. Vou deixar limpinha, arrumadinha. Hoje é sábado, gente. E daqui a pouco a gente vai assistir. Daqui a pouco ele chega, ele saiu com Iago. Eu sempre saio com Iago um pouquinho pra jogar bola, pra soltar pipa. Todo sábado ele sai. Ele saiu com Iago. E eu vou arrumar, gente. Aí quando chegar, ele vai tomar banho. Gente, eu, né? Porque eu tô igual uma condenada também. Preciso tomar banho, lavar essa cabeça que tá. O cabelo tá duro. E a gente vai sentar aqui, gente, na nossa sala nova. Vamos assistir filme, vamos assistir série, vamos pedir um lanchinho e vamos curtir o início do Dia dos Pais, tá? Então eu vou arrumar aqui e vou mostrar pra vocês como vai ficar aqui a arrumação, tá? We wanna be a little stronger. Each fall takes a piece out of our hearts. So I'll run away, away into the darkest parts of me. I need a change, just be replayed. I thought love was a lost art till you showed me some sanctuary. Now I never wanna let you go. Never gonna let you go until we're both on top. Então, meninas, ficou assim minha sala. Gente, eu super amei. Amei de paixão, gente. Ali tá a cortina, tá? Ela vai até mesmo atrás do sofá, assim, ó, na mesma direção, tá? E aí eu não liguei muito de comprar até o chão, gente, que ali vai ficar o sofá mesmo, então não tem porquê ela, né, ficar maior, ela ser maior, sendo que eu vou colocar o sofá. Ela é branquinha, né? Já mostrei vocês. Aí aqui, gente, ali botei os dois almofadinha, que tem... Ela é begezinha com detalhe cinza. Gente, aqui ficou o tapete. Se bem, gente, que eu queria um tapete maior, mas por enquanto a gente vai ficar com ele. Também gostei, ficou lindo. Deixa eu vir pra cá pra vocês verem. Ali, gente, coloquei uma plantinha ali, tá vendo? Olha, gente, que perfeição. Eu amei, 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 amei. E eu tava falando da capa do sofá, eu acho que o preto deu até um, sabe? Deu até um tchan. Por ser preto, eu acho que até acendeu mais um pouco, tá? Até que eu gostei da capa preta. Retiro o que eu disse, porque eu queria cinza. Aliás, eu quero ainda, vou comprar uma capa cinza também. Pra ficar trocando, gente. Tira cinza, bota preta, tira preta, bota cinza, tá? Gente, mas ficou muito fofo. Deixa eu chegar mais pra perto pra vocês, olha. Aí a capa de sofá, tá vendo? Ela é um pouco fininha, mas mesmo assim, gente, ficou linda. Aí aqui, gente, ó, as almofadas tem esse detalhe cinza, tá vendo? Tem outros que tem um detalhe mais escuro, ó. E ali ficou o vaso que a minha amiga Daya me deu, de cimento. Eu coloquei essa plantinha. Essa plantinha, gente, é uma muda, lembra? Tem vídeo aqui eu fazendo muda dela. Então, ela ainda tá assim, meia tronchinha, mas ela tá nascendo folhinhas. E ali ficou outro sofá, um menorzinho. Gente, ó, eu tô apaixonada. Ó, o tapete. Ai, que delícia, gente. Olha, deitou quando acordar, já vai deitar nesse tapete. Ele ama deitar no chão. E aqui ficou o meu painel lindo com minha televisão. Gente, eu confesso a vocês que eu enfeitei com coisas que eu tinha mesmo, tá? No vídeo de comprinhas eu comprei... Chega mais pra perto. Ó, no vídeo de comprinhas eu comprei esses passarinhos. Tinha rose gold, tinha branco, tinha todas as cores. Só que eu quis assim pra ficar o passarinho, né? O...
vamos dizer, Thiago e eu. Aí eu comprei assim mesmo, porque eu quis. O rose gold estava até... Olha minha mão, gente, toda russa. O rose gold estava até no mesmo valor, gente, mas eu quis assim mesmo. Depois eu compro o rose gold. Aqui, ó, era um porta-retrato mesmo, antigo, muito antigo que eu tenho. Só que a moldura dele é cinza, eu acho que super combinou aqui, tá? Aqui embaixo só coloquei um dizerzinho da Bíblia. E aqui vai ficar o DVD, gente. Vai ficar o DVD, olha só. Aqui vai ficar o DVD, tá? E aqui ficou o aparelho da TV com os controles. E aqui, gente, é aquela plantinha lá da cozinha, lembra? Que minha sogra me deu, eu coloquei lá no cantinho da cozinha. Tem até uma folhinha meio magoadinha. E aí, gente, eu coloquei aqui por quê? Por enquanto, tá? Que eu pretendo comprar outra plantinha pra quê? Porque eu não quero também que minha cozinha fique sem aquele cantinho fofo quando eu botei essa plantinha. Achei lindo. E aqui, gente, ó, aquele vasinho aquele potinho, né, que imita uma folhinha. Eu achei que super combinou aqui, ó, verdinho na plantinha. Coloquei aqui por enquanto também, gente, que isso aqui vai sair daqui. Tá? Então, por enquanto, ficou aqui. Aqui ficou as fotos... Eu achei que ficou muito fofo, gente. O que, é que vocês acham? Gostaram? Maroca tem... Maroca tem... tem uma menina que entrou na mensagem e falou assim... Mara, você tem muito bom gosto. Uma menina não, várias meninas. Beijo, meninas. E, gente, é assim. Dentro das nossas limitações, a gente pode, sim, manter, né? Fazer um ambiente gastando pouco, né? Manter tudo fofinho mesmo, na humildade mesmo, dentro do que você pode fazer. Se você pode comprar uma estante maior, você compra. Mas se você não puder, você compra um painel. Se você puder, você pode comprar um sofá enorme, aqueles, né, que abre, aqueles, sabe, que puxa, reclina, mas se não puder, você compra uma capa de sofá fofa, né, uma capa de sofá que combina com o ambiente e tá pronto, gente. Olha aí, ó, viu? E gastando um pouco, né, gente? Que aqui, eu falar os valores pra vocês foi bem pouco. Tirando a TV, né, gente? Que prestações, né, nos faltos nessa TV. Mas aqui, gente, foi tudo mesmo econômico. Eu decorei a minha sala gastando um pouco, posso dizer. A tinta, se não me engano, foi cento e pouco, então... E aqui, não, mas vocês não estão entendendo. Ainda vai faltar a tal da parede. Essa parede foi a coadjuvante, né, dessa história toda aí de sala, de mudar a sala, de ajeitar a sala. Então, vocês imaginam já essa decoração abençoada, né? Com mais a parede, né, que eu botei até o vídeo anterior, vocês viram como ficou a parede. Eu quero que fica bem parecida, tá? Então, gente, vai ficar tchan, tá, gente? Então, ó, amei a qualidade do vídeo, acho que não tá muito boa, que já tá escuro, eu vou trocar essa lâmpada, a gente vai comprar também um lustrezinho pra colocar aqui, simples também, tá? Mas pra ficar bonitinho... E ficou linda, né, gente? Ai, eu amei, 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 amei. Deus abençoe a tua vida, Deus abençoe a nossa vida, tá, gente? Eu vou encerrar o vídeo por aqui, agora eu vou tomar um banho que eu tô um bagaço. Eu tô ouvindo até o barulho do carro, achando que é a moto chegando. Eu vou tomar um banho, gente, que eu tô um bagaço. Meu marido não merece esse bagaço, gente. Se bem que vai chegar um bagação também, que tá jogando bola, chega daquele jeito. Mas eu vou estar prontinho esperando ele, tá? Então eu fico na Santa Paz do Senhor, gente. E amanhã eu vou gravar o Dia dos Pais. Claro que não vai ir mesmo no domingo. Esse vídeo vai ir mais, um pouquinho mais pra frente. Porque eu tô gravando, tô... Como é que fala, gente? Tô programando tudo no canal, tá? Então, assim, esse vídeo de dos pais, esse vídeo de hoje vai um pouquinho mais pra frente, né? Então, gente, é isso. Agora eu vou... A casa tá prontinha pra esperar o dia dos pais, né? Do meu amor, que... Ele e meu irmão, né? E meu sogro, que vão passar o dia dos pais com a gente. Ah, e meu cunhado. Então, é meu marido, meu irmão, meu sogro e o meu cunhado, que é a esposa da minha cunhada, que tá grávida de gêmeos. E vão vir também pra passar o dia dos pais. Então, gente, ó, nada de aglomeração, só família mesmo, tá? Então, é isso, meninas. Beijo. Fica na Santa Paz do Senhor. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth.